Bora caçar. Estamos aqui como um poderoso Deino já completamente na fase adulta e, claro, vou utilizar aqui as habilidades aquáticas para poder tentar capturar alguém que esteja dando bobeira perto de um rio. E agora a gente vai tentar criar altas armadilhas para pegar todo tipo de criatura que esteja tomando água de bobeira. E eu acho que eu já tô vendo a primeira vítima lá do outro lado. Eu acho que é algum dinossauro comendo uma carcaça. Ah, não, é um piteira. Ah, eu achei que era um animal terrestre. Tipo um carnotauro, um omniraptor. Parecia que tava devorando uma carcaça, mas eu não sei agora. Olha só, tem um deininho aqui, ó. Já saiu correndo. Vamos ficar bem agachado aqui. Claro que eu não vou devorar o deininho, coitado. Ele é da nossa espécie, então eu vou deixar ele de boa. Não vou atacar quem é da nossa espécie, a menos que ele venha atacar. E eu acho que vai passar alguma coisa aqui. Será que aquele piteira pode, sei lá, vir tomar água de repente? Ó, o deino tá lá do outro lado, lá. Muito bom. Dessa vez a gente não vai poupar ninguém. Se é filhote, vai pra dentro. É, como eu falei, na verdade, os únicos que a gente poupará são os deinos. Eu tô olhando aqui pra nossa cadeia alimentar e basicamente a gente pode devorar todo mundo. Ali tem mais um deino. Ó. Eu não sei o que ele tá fazendo. Eu acho que ele tá, sei lá, tá com peixe. Olha só. O garotinho conseguiu. Muito bom. Eu tô aqui só observando, fica tranquilo. Não vou te atacar. Acho que ele tá assustado. Ah, ele tá fazendo uma armadilha ali, ó. O cara colocou o peixinho pra chamar atenção, garoto esperto. Ó, desde pequeno já montando as armadilhas. Ó, pulou ali, ó. Acho que é um Troodon. Ih, será que ele vai vir tomar água? Olha só, tá vindo aqui, ó. É agora, é agora, é agora, galera, é agora. Toma. Toma. Capturei o garoto. Vamos comê-lo agora. Ih, Troodon deu bobeira. Virou aqui almoço. Pronto, devorado. Agora a gente volta. E deu. Escondidão agora. Só esperando a próxima comida. Já que aquela carcassinha ali de peixe é do outro deino, a gente vai deixar quieto, né? E aqui na frente já tem dois deinos gigantes. Na verdade, tem um que é meio jovem, mas o outro lá atrás é maiorzinho mesmo. Olha, tá bem aqui, ó. Vamos já levantar para mostrar a nossa soberania. Ixi, só de ouvir falar, dá até um arrepio, cê é louco. Ó, já olhou pra gente. Não vou mandar amizade nem nada. Ó, o branquinho tá aqui, ó. E aí, beleza? Passando aqui do lado. Não quero sair numa luta de deino contra deino. Então vou deixar quieto. Tem um Omniraptor bem aqui, ó. Tá tomando água. Eu vou tentar chegar perto dele. Ó, tá ali, ó. Vamos lá, vamos lá. Ai, tá tomando água. É agora, galera. É agora, é agora, é agora, é agora. Toma! Peguei! Rapaz! E aí, Omni? Ha! Vamos lá dar aquela sacudida básica, né? Pra dar uma maciada na carne. Sério. Perfeito, conseguimos aqui capturá-lo enquanto estava tomando água. O que é um desespero, né? Eu acredito que para todo mundo que esteja apenas, sei lá, indo tomar água tranquilo, nunca é seguro. Sempre pode ter algum predador gigantesco. E agora a gente pode comer aqui tranquilamente. Só vou chegar pertinho e dar aquela girada marota. Aí, ó. Já, olha ali, estamos nos alimentando bem. E pronto, só ficou o esqueleto aqui do coitado. Agora a gente toma água também, até porque a gente tem que se hidratar, né? Claro, não é porque a gente vive na água que a gente não pode tomar água. Devemos. Aliás, eu tenho uma mensagem para vocês. Beba água. Estamos aqui agora 100%. Eu vou dar uma cessada aqui nas nossas caçadas, vou ficar só passeando e mudando de habitat, já que ali atrás achei meio difícil, já que só apareceu um Troodon apenas. Vamos deixar aqui já esse esqueleto aqui e vambora. Aí, pronto. Segui viagem, né? Só vou assustar o próximo se eu não tiver com muita fome.
E eu acho que eu já vi um próximo ali. Ele foi ali pra cima, claro que eu não vou capturá-lo porque eu não estou com tanta fome assim. Eu vou esperar ficar um pouquinho mais, aí depois a gente já começa a caçar. Acabou de passar um Deino pela gente, e é um Deino até que relativamente médio. Aqui na frente eu acho que tem outro Deino, ou é um peixe? Ah, é um peixe. Vamos pegar o peixe aqui, ó. Vamos devorá-lo, chegar pertinho. Aí, agora te pega, pronto. Leva aqui pra beirada, né? Tem todo aquele ritual. E aí podemos devorá-lo. Aí, ó. Agora sim, a nossa dieta até que tá sendo balanceada. Conseguimos um Troodon, um Omniraptor e agora um peixinho. E eu acho que eu tô vendo daqui um Tenonto. Sério, foi muito rápido. Ele passou lá no fundo da floresta, saiu correndo e voltou pra dentro. Deve ter visto algum Deino, né? Claramente. Quanto Deino nesses rios? Olha só, tem mais um aqui, ó. Mandar um grito pra ele. Aí, mandei um gritinho, né? Claro. Ele só se virou ali, nem deu bola. E a gente segue. É, eu tô vendo aqui agora, tá bem desértico. Não tem nenhum tipo de predador ou herbívoro. E eu acho até que eu vi uma carcassinha aqui pra esse lado. Vou dar uma nadada pra cá, vamos ver. Ó, tem mais um Deino aqui, bem filhotinho. Olha o tamanho desse Deino! Vamos ver, assim que a gente ficar com fome, a gente já começa as caçadas. Ah, tomando um sol agora, relaxando um pouquinho, observando o que que tá passando por aqui. A propósito, lá no fundo eu já tô vendo um Deino, acredito eu, albino. Aqui também já passaram alguns outros Deinos. Acredito até que aquele Deino ali, ó, é o mesmo que tava com a gente agora há pouco, que ficou com medo. Mas eu tô deitado aqui, só observando. Acho até que vou seguir viagem pra falar a verdade. Eu pensei, na verdade, em seguir antes, mas daí eu fiquei aqui. A propósito, tem que tomar água, né? Agora que eu vi. Mantenha-se hidratado e olha só, passou um Omniraptor. Lá em cima tem um, ó. Com certeza ele não vai vir aqui tomar água, porque se ele for amigo daquele carinha que a gente capturou, deve estar traumatizado ainda. Vamos lá, entrar aqui bem calmamente pra dentro do rio. Acabou de aparecer aqui um estegossauro. E ele tá vindo tomar água. Será que ele enxergou? Não, ele só passou aqui, ó. Ó, toma. Aí, tô mordendo. E aí, estegão? Já era, garoto. Ah, vai voltar. Toma. Toma. Ui. Ah, quase eliminei ele. Na verdade, eu fiquei meio que com pena. Eu não quis eliminá-lo. Eu dei só algumas mordidas pra assustá-lo mesmo, porque eu não tô com tanta fome e agora ele tá nervoso. Tá certo, né? Tem que tá nervoso. Eu tô brabo, mano. Eita, passou ali um piteira do nada. Será que vai atacar o Stego? Tá, eu tenho certeza que esse Stego agora ficou muito assustado. Então vou passar pra cá. Pronto, pode ficar aí, Stego. Fica tranquilo. Não vou te atacar mais. É que eu fiquei com pena porque eu não tô com tanta fome. E tipo, ele já tá grandão, assim, era um adulto. Eu ia ficar à toa ali com a carcaça. Então, vambora, né? Vamos deixar quieto. Tá, só dei ali um paratiqueto nele pra ele aprender a não atravessar à toa. Tem que observar, parar, prestar atenção. E não sair atravessando assim que nem louco. Então mereceu algumas mordidas. É verdade. Olha só aqui, acabou de passar por nós um Bapion. E tá frenético, velho. Imagina ele dar de cara comigo. Tipo, ele meio que deu de cara, né? Mas eu não tava na frente dele. Vamos pegar esse peixinho aqui, ó. Pronto, peguei. Oh, alguma coisa... Que é aquilo? Rapaz, tem um piteira afogado aqui. Caraca, do nada, velho. Um piteira. Tá, pera aí. Deixa eu me alimentar aqui do peixe. Pronto. Agora a gente vem aqui e pega essa carcaça aqui. Pera aí. Ela é muito pequena. Quero a carcaça. Ih, peraí. Só chegar mais um pouquinho aqui, ó. Ó, pronto, peguei. Agora a gente chega aqui e devora o menino. Aí, ó. Pronto, devorado. Também vou ter que deitar mais uma vez. Nossa. Agora eu tenho que descansar de fato, porque... Saca só o meu cansaço, velho. Eu acho que é muito peso. Aqui na frente tem dois Deino. Eu vou aparecer aqui correndo a toda velocidade só pra assustar. Ó, foi. É agora.
Assustei eles, né? Não entendi nada. Olha o meu tamanho aqui, garoto. Qualquer coisa eu posso atacar vocês, hein? Já cheguei aqui pro lado. Me infiltrei aqui no meio deles. Oh. O cara tá meio louco aqui, velho. Calma, cara. Tá brincando, não precisa ser agressivo comigo. E agora a gente vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. A gente capturou Troodon, capturamos Omni, damos ali um sacode quase num estegossauro e ainda por cima tacamos o terror nos rios, passando por todos os Deinos. E eu espero que vocês tenham gostado, então não se esqueça aí de deixar o seu like e até mais, fui! Lembrando que você pode ser membro do canal, seguindo aí tudo na descrição ou no tópico fixo. Valeu!